dia. Hoje eu quero falar um pouco para vocês como eu coloco esse fundo animado aqui atrás de mim, tá? Ele não tá perfeito, tem sombra aqui atrás de mim, então ele não ficou perfeito, mas eu vou mostrar para vocês todos os passos, passo a passo, como eu faço esse fundo aqui. Que é um fundo usando a opção Chroma Key do KineMaster. Eu vou estar mostrando também o aplicativo que eu uso para estar fazendo isso aqui. É bem fácil, tá, gente? Na verdade, isso aqui é um tecido. Olha só como vocês estão vendo aqui, é um tecido, tá? Que eu preguei ele. Tecido verde que eu preguei na madeira. Ele é pequeno, na verdade, tinha que ser um tecido bem maior, né? Para ocupar toda a parede, para não ficar esses espaços, porque daí na hora que eu estou fazendo a edição do vídeo, eu tenho que aumentar o tamanho para esconder esses lados aqui, ó, que sobra dos lados. Mas esse é o segredo, tá? Do fundo verde. Então agora eu vou mostrar para vocês mais ou menos o passo a passo. Espero que vocês entendam e que vocês gostem. Então, gente, para começar, eu uso esse programa, tá? Eu uso esse programa aqui. Esse do Recorder, eu acho que ele é um programa muito conhecido. Aí eu venho aqui, ó, nesse outro programa aqui, o KineMaster, para fazer aquela opção do Chroma Key. Aí eu venho aqui e abro o KineMaster. Aí eu venho aqui. Clico aqui em projeto vazio, vou aqui em mídia. Aí, antes de eu pegar a imagem da câmera, eu vou aqui procurar uma imagem. É que as imagens estão tudo junto aqui. Eu vou pegar essa de bolinha aqui que tá mais fácil. Daí eu venho aqui, vou colocar duas vezes, tá? Eu tirei a caneta do meu celular, agora tá. Vou puxar isso pra cá. Daí eu vou aqui, ó, dou um OK, arrasto a imagem pra cá, tá? Tá aqui. Aí eu vou aqui em camadas, clico ali em mídia, vou ali em câmera, naquele vídeo que vocês viram. Aí eu vou tá pegando aqui. Olha, tá vendo? Aí eu vou ajustar ela certinho aqui, ó. Aí vou tá vindo aqui, Chroma Key, nessa opção. Onde tá escrito ali, ó, ativar. Eu vou ativar, tá vendo ali, ó? A blusa ficou meio rosada, daí eu vou tentar. Ó, tá vendo? Ele tem muita sombra. Aí eu vim aqui, ó, e tento deixar ele da melhor maneira possível. Eu venho aqui e dou um OK. Aí eu aperto o play ali só pra vocês verem. Olha, tá vendo, gente, ó? Só que ficou cortando um pouco minha cabeça, porque, como eu disse, o meu fundo verde, ele é muito curto o tecido ainda, né? Vem só até aqui porque eu coloquei só uma demonstração. Mas aí, pra esse fundo aqui, ele não ficar se mexendo, esse fundo rosa, esse aqui, eu clico nele, eu clico aqui no meio, aí eu clico aqui, ó, nesse quadrado. Daí eu vou encolher, tá vendo? Eu vou encolher a tela um pouco, vou ajeitar bem certinho. Venho aqui de novo, dou um OK. Aí volto lá pra vocês verem, ó. Tá vendo? O fundo não tá mais se mexendo, gente, ó. Olha, ficou um problema ali na minha blusa. Não sei porque ficou daquele jeito. Deixa eu tentar arrumar ali. Ah, gente, sabe por que ficou assim? Porque a minha blusa. Não, Sofia. Sofia tá mexendo com essa é a parte rosa da minha blusa. Ela nunca grave com camiseta que tem detalhe verde, tá, gente? Porque ele vai ficar assim, ó. Na verdade, isso aqui, ó, essa parte aqui da minha camiseta, ela é toda verde. É um laço grande verde. Não sei se vocês repararam. Então, esse laço verde, ele vai ficar verde porque essa opção é chroma key. Então, ele vai ficar verde. Então, vocês nunca grave com uma camiseta verde, tá? Porque vai ficar aquele detalhe ali, ele vai ficar transparente também. Então eu tenho que gravar com outra camiseta. Mas isso aqui só foi para vocês verem também, tá? Para vocês terem uma ideia. Então eu uso esse KineMaster, tá, gente? Eu vou mostrar para vocês. Eu uso o KineMaster.
Eu uso. Deixa eu ver aqui. Eu uso também. Eu uso esse daqui, ó. Estúdio aqui. Ele é muito bom. Vou abrir aqui para vocês verem, ó. Esse é muito conhecido. Acho que a maioria da. Ah, eu não conectei. Deixa eu conectar aqui. Ai, esse meu celular tá. Só aqui, ó. Mensagem do WhatsApp. Ai, meu Deus. As pessoas mandam-me uma mensagem. Ó. Abriu aqui, tá vendo? Demorou, mas abriu, ó. Ele, tá vendo? Eu deixo o vídeo no privado, ó. Dá pra ver como se um vídeo foi monetizado, né? Que fica isso aqui, esse. Aí aqui eu deixo meus vídeos no. Eu deixo meus vídeos aqui, ó. Em privado. Eu gravo e deixo privado pra mim ir soltando ele. Então é isso, gente. Pra mim ir liberando ele a público. Eu usei esse aqui e uso também aqui, ó. Esse aqui, gente, ó. PixArt. Isso aqui é bom pra fazer capa de vídeo. Tá? Ele é bom para fazer capa de vídeo. Aí eu vou abrir ele para vocês ver. Ele tá demorando um pouco de abrir. Deixa eu puxar esse pra cá. Ó. Tá vendo? Ele tem bastante. Ele tem. Dá para você fazer bastante colagem, ó. Fazer bastante coisa. Ele tem. Isso aqui é a imagem do meu celular, tá, gente? Ó. Ó, mas aqui tem os plano de fundo dele, ó. Tá vendo? Esse aqui são comprados, mas tem os. Ó, esses daqui são os planos de fundo grátis, tá, gente? Ó, esses aqui, ó. Vocês podem escolher a cor, amarelo, verde. Isso aqui eu não sei explicar direito, porque eu não mexi nele. Mas aqui, ó, que tem os efeitos, adesivo, ó. Vocês podem vir aqui, ó, colocar uma carinha. Colocar adesivo aqui fora, minha internet não pega muito. A gente tem que trocar o modem, tá vendo? Ó, tem carinha. Então, esse é o PixArt que eu uso, tá, gente? É o PixArt. Dá pra fazer capa de vídeo. Então, eu só uso o KineMaster. Esse PixArt é aquele que eu mostrei pra vocês. Não uso mais. Por enquanto, eu não uso mais nenhum outro, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. Então, esses são os programas que eu uso. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido. Eu expliquei meio assim, assim meio por cima, né? Mais ou menos. Quem gostou, deixe seu like. Quem não é inscrito, se inscreva. E é isso aí.